decide se canta ou não. Olha, Jojó Todinho causa polêmica. Candomblé na Record, pode ou não pode? Felipe Neto e Bolsonaro, influencers na Times, deu polêmica. Roberto Cabrini demitido do SBT. Já na mira do SBT, Sandra Nenberg, da Globo. Será que ela vai trocar de canal? Tem mais, tem Maria Zilda detonando os novos atores do Plim Plim. Pode ou não pode? Ana Maria Braga revela que foi demitida da Record. E ainda, um grande mestre do soul brasileiro, infelizmente, se foi. Por que que você acha que tem tão poucos negros nas universidades e por que você é contra as cotas? Agora direitinho. Por quê? Teminha complicado. É, isso, né? Você pegou um teminha, tem um outro aí, mas pegou, né? O complicado. Aí fica meio difícil. Assim, de... Mas você é contra a cota? Sou contra, completamente. Completamente contra? Sim. Enquanto você decide se tem ou não racismo no Brasil, curte o vídeo, se inscreve no canal, compartilha que o Bloco Social tá começando só pra você. Oi, gente, e aí, tudo bom com você? Bom, para Ana Maria Braga a coisa vai bem. A Globo está prestes a retornar com Mais Você. Mas ela deu uma entrevista essa semana para o programa Roda Viva da TV Cultura e comentou sua saída da Record em 1999. Muita gente sempre acreditou que ela deixou a Record porque foi convidada para ir para a Globo. Bom, ela já teria o convite, mas recebeu uma mãozinha do bispo Honorilton Gonçalves, ex-vice-presidente artístico do canal do Bispo. Bom, como assim? É que numa sexta-feira, lá em 1999, o Bispo não gostou que Ana Maria Braga ficou esperando o seu pagamento lá da emissora. E aí avisou a loura. Bom, esse foi seu último dia aqui na Record. Ana Maria Braga confessou que ficou perplexa. Como assim? O que o Bispo não sabia é que ela já tinha um convite da Globo do Plim Plim para mudar de canal. Foi a gota d'água, foi o que faltava. Então, Ana Maria resolveu deixar a Record após ser demitida e seguiu com Mais Você. Tá lá até hoje, 21 anos de Plim Plim. Muita coisa a gente fica surpreso em saber. Uma demissão gerou muita revolta essa semana no SBT. Como assim? Foi a demissão do jornalista e repórter Roberto Cabrini. Ele, do Conexão Repórter, premiadíssimo, mesmo assim, o SBT anunciou que não vai renovar o contrato dele, que se vence agora em outubro de 2020. Por quê? Por quê? Porque muita gente achou que teria alguma associação por ele não apoiar a família Bolsonaro, não apoiar o atual presidente brasileiro, mas não. Segundo o SBT, o programa é muito caro. Fazer as entrevistas que ele faz, bombas como, por exemplo, Flor de Lins, entre outros detentos famosos brasileiros, pessoas envolvidas com crime, o Roberto Cabrini tinha uma produção cara para o SBT e o programa por si só não se pagava. Bom, essa demissão gerou muita revolta, muita gente ficou bem triste com o SBT. Dizem que Silvio Santos, o dono do baú, tenta reverter o fim desse contrato, tenta fechar parcerias com alguma empresa ou com várias empresas para tentar não perder o Roberto Cabrini. Mas, ele já tem convite da Record para apresentar um programa jornalístico lá no canal do Bispo. Muita gente continua torcendo para que ele não deixe o SBT. Vale lembrar que o SBT já perdeu a Raquel Sherazade. Será que a cara da emissora para o jornalismo vai ser mesmo o Marcão do Povo? Sim ou não? Vamos para o assunto mais comentado do dia. Felipe Neto e o presidente brasileiro Jair Bolsonaro são considerados pela revista Times uma das 100 personalidades, ou duas das 100 personalidades mais influentes do mundo. Jair Bolsonaro, pelo auxílio emergencial e por ter um certo culto em suas redes sociais. Felipe, por influenciar milhões de jovens no Brasil e quem sabe no mundo.
Olha só, mas ela, Maria Zilda Bethlen, continua gerando polêmica. Ela diz tudo o que pensa nas redes sociais em suas lives diárias. Eu indico a você, gosta de Instagram? Então segue a Maria Zilda. Essa semana ela fez uma live e gerou muita polêmica ao revelar que não quer mais trabalhar na Globo. Como assim? Como assim? O que é que tá acontecendo? É que durante essa live com Nissete Bruno, ela falou um acontecimento na última novela Eta Mundo Bom que fez na Globo. Ela diz que os novos atores passam muito tempo no Snapchat, passam muito tempo no Instagram, ficam lá fazendo várias poses ao invés de estar ensaiando, passando ponto na câmera. O que muita gente que assiste novela não sabe é que uma cena é gravada várias vezes, de vários ângulos diferentes. Muitas vezes um ator grava sua parte, o outro ator grava sua parte. E Maria Zilda revelou que vários atores da nova geração, por exemplo, na hora da gravação, perguntam a ela algo sobre o texto, sobre o posicionamento, se tá legal, se não tá legal. Ela diz que em outros tempos de TV Globo, não tinha essa coisa de celular. As pessoas, os atores ficavam lá ensaiando e passando o texto. E aí? Você acha que o celular atrapalha as cenas nas gravações? Sim ou não? Maria Zilda diz que por enquanto não pensa em retornar à TV Globo. Parece que o seu programa diário, a Live da Alegria no seu Instagram, tem gerado muita, mas muita treta, muita polêmica, muito assunto. Será que ela poderia sim ou não ganhar um programa na TV com a saída de Luciana Gimenez para a Band? Que tal Maria Zilda com o seu programa Alegria na Rede TV? Rola ou não rola? Deixa seu recado que eu quero saber. Olha só, Sandra Annenberg está sendo cotada para substituir Raquel Sherazade no SBT e muita gente quer saber. Como assim, seu Silvio? Vai levá-la ou não vai? Bom, Sandra, segundo vários especialistas de TV, estaria muito descontente, pois aos 52 anos de idade, supernova, linda, simpática, ela foi deixada, tirada do jornal Hoje e colocada lá no Globo Repórter para ler texto pronto. Como assim? Muita gente ficou revoltado quando Maju Coutinho assumiu o jornal Hoje e Sandra foi lá para o Globo Repórter. Bom, ela não tá nada contente e o SBT parece que já tá sabendo disso. Silvio Santos já teria iniciado conversas para levar Sandra Annenberg para o SBT. Porém, Sandra ainda não revelou e muita gente que curte o SBT diz que não é uma boa, que Sandra tem muito a cara da Globo, Sandra é uma global, que Sandra não seria uma boa ideia para o SBT. E aí? Eu quero saber de você. Você acha que essa história do SBT, da Record, da Band, sempre contratarem ex-globais ao invés de investir em rostos novinhos, como é o caso da Márcia Dantas? O que é que você acha? Dá certo? Não dá certo? É melhor investir em caras novas ou continuar investindo em caras da Globo, em pessoas que deixaram a Globo? Eu quero saber. Eu acho que tem um misto nessa história, tem que ter renovação e pode ter ex-globais. Muita gente, como a Record, acredita sempre que ex-globais valem muito e muita gente acredita que não. E você, o que é que você acha dessa renovação no SBT? Vai dar certo ou não vai? Jojó Todinho continua deixando a turma da Igreja Universal e da Record de cabelo em pé. Mais uma vez, ela puxou na roda um ponto de Exu, um canto de candomblé lá no canal do Bispo. Você viu, não viu? Veja agora. Papagaio come milho, periquito leva. Eu disse dói, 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 dói. Um amor faz sofrer, dois amor faz chorar.
Infelizmente, uma notícia triste para os amantes da soul music brasileira, também para o funk e a jovem guarda. Faleceu aos 76 anos em Irajá, no Rio de Janeiro, Gerson King Combo. Quem era ele? Claro, você dessa geração talvez não conheça, mas muita gente dos anos 60, 1970, com certeza cantou e ouviu muitas músicas desse mestre da canção brasileira. Ele já foi integrante de bandas como Renato e seus Blue Caps, The Fevers, e fez muita música para cantores da Jovem Guarda. O cantor faleceu aos 76 anos na última terça-feira, 22, em um posto de assistência médica no Irajá, no Rio de Janeiro. Claro, muitos foram os fãs que já foram às redes sociais, muita gente da Jovem Guarda já foi prestar aquela homenagem a esse eterno cantor que marcou toda uma geração. Claro, a gente fica mais uma vez triste por ver um ídolo brasileiro que infelizmente se foi. O ano de 2020, não está sendo um ano fácil para ninguém, nem para mim, nem para você, e por ver tanta gente legal, tanta gente importante da arte brasileira, da música brasileira, da telenovela brasileira, da TV brasileira indo embora. E quantos foram os brasileiros vítimas da Covid-19? É uma pena, esse ano está complicado. Mas se você quer ficar bem informado todo dia do mundo dos famosos, da TV, da música, do entretenimento, curte já o Bloco Social, se inscreve, segue a gente nas redes sociais, o TikTok, o Facebook, o Instagram, claro, aqui no YouTube. Mas todo dia tem notícia lá no nosso site www.blocosocial.com.br. A gente te espera lá. Aquele beijo. Tchau, tchau.